membre du RAT, membre du Kerencha, notre délégation du parti du syndicat, membre du posture, chauffeur, membre de la presse, radonan, pour représenter Bombini. Avevo nostro sindicato un dia storico. Ma sono resimili se possiamo provare di storia. Il sindicato è un sicuro in tutto questo bedrijf. Provare di fare un'offensiva di firma un seo. E cava di negociare un seo. Sin che ti un action, sin che ti velga in tutto questo bedrijf. Nosso dia de celebrar. Me tem que dizer que no momento que nós acaba com a negociação de CEO, temos a data, mas é normal que todos os partidos não têm que ir na no que não tem uma achterban, nós seguro que tem que ir se que nós membros não vai a proporção e de parte de gerência também vai ser vai segundo de comissários. Então, no momento, é mais uma expressão para o senhor John. Passou uma OPBA e coisa não está pega. Caminha, me também explica para o que está pega. Está caminhando com o nosso piso, senhor John, no momento aí. Bota para o outro de comissários. Me espera que o botão em vocação. Bebop, este, antes que o bofá, mará.